I won't let you get the best of me. I can't let them close, I might just have to charge a fee. Yeah, I ran it up to the ceiling. She want me to love her with no feelings. She want me to love her with no feelings. Yeah, hey, hey. She thinks she gon' get her way. Tell her nah, not today. And I know what she wants, she can't have that. Oh, it's toxic in the room, got a hazmat. Going straight to the top, can't go back, back. So I'm going, I go, I'm gone. Everybody fake, can't trust anyone. And she called and told me, I'm the one. Can't believe a thing, can't believe a thing. You know I won't believe a thing. But you still say it anyway. It tries to get. Parceiro, se você ainda não é inscrito nesse canal, se você é novo, seja bem-vindo, beleza, meu coleguinha? E também, não se esquece, rapaziada, quem tá assistindo o vídeo aí, mano, pra dar aquela moralzinha, já deixa aquele likezão, pode crer, mano. Já se inscreve no canal também, ativa o sininho, mano, que o sininho é muito importante, meu pivete, pode crer, mano. E também, não se esquece, mano, compartilha bastante, pode crer, porque o compartilhamento de vocês ajuda demais aqui o canal, beleza? Então, fiquem ligados aí, pode crer, rapaziada. Então, o vídeo tá top, espero que vocês curtem, beleza? Sem mais enrolação, aproveita também, já comenta no vídeo, beleza, mano? Que eu vou tá dando coraçãozinho pra geral e para que esse nhenhen é danado aí, beleza, mano? Então é nóis, tamo junto e se bora pro vídeo. Atenção, atenção, vamos se retirar. Nada consta no local. Soldados, vamos indo. Aí, mano, tô te falar. Aquela bosta. Fala. Na moral, eu acabei de sair da faculdade, acabei de sair da escola, vim pra faculdade, mas já tô querendo parar já de estudar de novo já, porque puta que pariu. Vagabundo. E aí, mano, mas me fala aí, como é que foi a aula pra vocês aí, mano? Vocês estavam lá na sala lá? Ah, eu gostei, doido, gostei. Eu gostei também, doido, eu aprendi tudo, doido. Eu sei, doido, eu sou... Você pagou pra passar na escola, você tá com o quê? Hoje a gente tava estudando lá com aplicativo trade, tá ligado? Rapaz, vocês estão tudo cheio de papo, né, mano? Vocês estão tudo cheio de papo hoje, falando negócio de trade, sei lá o que, esse bagulho, mano. Eu não tô cheio de papo, não. Ah, não sei não, viu, mano? Tô achando que vocês estão com conversa fiada aí, viu? Eu tô com conversa fiada, não. Nossa, que tá tirando, esse cara tá tirando. Tô querendo virar programador, tá ligado aí, tá ligado? Programador? É, programador, tô querendo virar. Aí, Luquinho, tava querendo ajuda com o teu PC, ó, aí o cara vai virar programador aí, ó. Você acha que PC é... programador mexe em PC assim? E ele disse, beleza? Tá tirando. Vou matar o PC. Tudo bom? Joia. Aí, rapaziada, calma aí, rapidão, você deixa eu... Doidão, vai devagar aí, doidão. E eu, hein? Devagar o quê? Éguas.
Cheguei, Letícia, Gabriel, cheguei, cheguei. Ele queria falar com você uma coisa. Cheguei, cheguei, vamos falar aqui, vamos falar aqui. Éguas doidas. Ô, ô, ô. Você é da hora, né? Tá vendo o que é bom, otário? Doidão. É bom, né, doido, olhar, né? Letícia, cheguei, cheguei, Letícia, cheguei. Quer você, quer você, Lourinha? Não, você, Lourinha. Tá baixo aí, ó, do... Ah, tá, tudo bem. Ô, oh, Caleb, Caleb, dá licença aí, cara, dá licença aí. Oi. Vai lá, vai lá. Zerado, tudo doidão, ó. É. Tu não respeita nós, rapaz. Esses caras, não, vou ganhar essa loirinha. Chega aí, Letícia, chega, chega. Ô, Gabriel, quem é aquele pessoal que tá ali? É, um xarope aí. Vou falar, o que foi, Letícia? Você tá precisando de alguma coisa aí? Como é que você tá? Então, o que acontece, não, só queria saber como é que foi a sua aula, se deu tudo certinho com você, entendeu? Tava preocupado, querendo saber como é que foi seu dia. Ah, então, meu dia foi bom, entendeu? Eu tive aula ali, achei meio chato, tipo... Fiquei com vontade de sair da sala, né? Porque, tipo, acabei de sair da escola, vim pra faculdade agora e a aula já, tipo, começou a ficar chata de novo. Mas, enfim, pelo menos aprendi umas coisas aí. Mas, eu sei, como é que foi sua aula? Foi boa também? Teve algum problema? Teve não, né? Eita! Ai, meu Deus do céu. Mas fala aí, como é que foi sua aula? Acho que jogaram alguma coisa ali em você, Gabriel. Ah, nem acertou não. O cara é tão ruim de mira que nem acertou. Mas pode falar aí, como é que foi sua aula também? Minha aula foi boa, entendeu? Conheci muita gente, muitas amigas novas, entendeu? Conheci também o pessoalzinho... Eita! Ixi, meu Deus do céu. Ô, oh, para jogar bolinha, ei, doido! Esses caras, mano, inquieta também. Mas você aí... Você reclama, você briga, vai ser pior que eles vão ficar... Vai ser doido. Oh, meu Deus do céu, mas não inquieta mesmo não. Mas ele aí, deixa eu te falar, é você não tá com problema não, né? Tá com nenhum probleminha não, né? Eu com problema? É, ninguém te tá te seguindo não, tipo, sei lá, te ameaçando e nada. Se alguém me seguir, me ameaçar, eu ligo pra polícia, eu, hein? Ah, tá doido? É. Não, é porque, tipo, perguntei porque, né, só precaução, né, porque não sei, né? Não, tá tudo certinho, não tem nada não, entendeu? Tá tudo tranquilo. Tudo certinho. Mas aí, tudo certinho. E aí, o que a gente vai fazer mais tarde hoje? Então, eu tava pensando aqui, o que você acha da gente ir lá no Pier de novo? Tem um restaurante novo lá no Pier, que a gente não foi ainda, né? Mas se quiser a gente pode ir, eu não fui lá também não. Ah, a gente pode dar uma passadinha lá se você quiser então. Beleza então, perfeito. Aí a gente vai lá então. Aí, uhum. Que horas que eu passo na sua casa? Ah, você que sabe, hoje eu tô o dia todo livre. Então eu passo na sua casa umas 9. Pode ser sim. Beleza, então, umas 9 horas eu passo lá na tua casa então, pode crer? Tá bom então, eu vou me encontrar com minhas amigas ali no pátio, depois a gente se fala, tá? Beleza então, vai lá. Depois eu te mando mensagem, tchau. Nossa senhora, mano. Falando que essa mina me fisgou, mano. Meu Deus do céu, o que esses caras tá... que é isso, mano? Tá chovendo bolinha? O que esses caras tá arrumando, meu Deus do céu? Onde tá essas bolinhas da desgrama, mano? Oxi! Cadê os caras? Meu Deus do céu, mano, onde que os caras tão, doido? Caleb, desce daí, doido, você vai cair daí, meu irmão! Nossa, se cair vai quebrar dente, vai quebrar braço, vai quebrar pé, vai quebrar tudo! Chega, galera! Desce daí! Nossa senhora! Ai. E aí, mano? Tá de boa aí? Acho que meu corpo é preparado. Ah, pai do céu, mano! Nossa, academia não é caiu toda, outro, cara. Caiu! Passou um traumatismo ucraniano aí. O cara deve ter quebrado com parte do... algum membro, mano. Tô bem, mano. Rapaz, esses caras são doidos. Mano do céu, mas você sempre tem bolinha, né? De onde você tá tirando essas bolinhas? Tô bem. Aí te falo. Ô, doido, você não machucou não, velho? Você caiu lá de cima. Como é que você não machucou? Ele é atleta doido. Tô falando tu, caramba. Ah, eu também sou atleta doido. Ah, você é atleta, né? Histórico de atleta. Ficar sentado no sofá. Ô, velho, na moral, olha o tanto de bolinha que tá no chão, velho. Daqui a pouco chega o diretor aí e vai achar ruim aí, ó. Ah, manda ela agora. Tá me tirando, doido. Eu corro na praia todo dia. Ou aquela tal de coordenadora, sei lá o que, ela vai achar ruim aí, papai, mano. Papai, na praia. Aquela tal de coordenadora aí que vocês ficam falando aí, coordenadora, aí vai achar ruim essas bolinhas no chão, hein. Aí. Aí, doido. Queria falar nada não, hein. Vai quebrar o refletor, hein. Oi. Mas aí. Fala, doido. Tu deu uma pisada no chiclete.
Ah, caramba, mano. Tô... Ai. Saiu, mano, saiu. Saiu. Caramba, saiu, mano. Saiu, mano. Esses caras também ficam mascando chiclete e jogando no chão, mano. Pô. Rapaz, ó, eu vou encontrar com tá ligado? Com um bombonzinho ali, depois nós tomamos banho, demorou? Demorou então, vai contar com a Tamina? Certamente é, sim. Esse cara é curioso, né, mano? Esse cara é curioso, pode crer, né? É. Que pescoço, já tem amido, né, esses caras. Demorou, vai não. Que mas... isso? Eita, que isso, mano? Ai. Mano, que é isso, velho? Que... Ô, doidão! Que você tem, doido? De ciências, pô! Ô, mano, peraí, que tá alguém me ligando aqui, peraí. Ué, mano, quem tá me ligando uma hora dessa, mano? Deixa eu ver aqui. Quem tá me ligando aqui, mano? Alô? Alô, sou Gabriel? É Gabriel mesmo que tá falando, pode falar, quem tá falando? Que é do departamento de polícia, tudo bom com o senhor? Ah, tudo bem sim, pode falar, o que vocês precisam? Então, nós averiguamos a denúncia que o senhor efetuou aqui no nosso departamento. Nós fomos até o local, certo? Porém, não encontramos nada, certo? Nada? Como assim nada? Não tinha ninguém, não tinha nada de ilícito ali no local. Ué, mas não, certo? Tinha carro, não tinha motoqueiro, não... Como não, assim? Não sei, o senhor fez essa denúncia aí, mas chegamos lá e não tinha nada no local. Só tem algum tipo, só tem alguma outra pista, alguma coisa assim que a gente possa estar dando uma olhada pra poder ver, adicionar aqui no boletim. Rapaz, mas vocês têm certeza, porque não encontrou nada lá? Porque... Rapaz, é claro que a gente tem certeza, nosso trabalho é sério, rapaz. Não estamos lá de brincadeira, não, hein? Ah, não, desculpa aí, polícia, desculpa aí. Mas, policial, não tem outra prova não, entendeu? Eu só tinha aquele lugar ali como prova, mas se eu ficar sabendo de alguma coisa, eu vou na delegacia, eu faço uma ligação pra vocês. Não, faz isso então. Quando você, se você tiver alguma outra pista, alguma outra localidade que eles possam estar, o senhor, por gentileza, o senhor entra em contato com a gente aí, que a gente vai averiguar e adicionar no boletim, ok? Bem, beleza então, obrigado. O seu policial... Gomes. Isso. Beleza então, policial Gomes. Muito obrigado, viu? Certinho. Beleza, obrigado. Falou. Então, boa tarde. Boa tarde. Ah, mano, é possível. Ô, que moleque desgraçado, mano. O cara, ele... Não, mas não tinha como ele saber, né, mano. Às vezes essa hora não tinha ninguém lá, né? Às vezes a hora que ele foi lá não tinha ninguém lá, né? Eu não sei, mano. Mas... Ô, meu Deus do céu, mano. Tem outras pessoas me ligando, mano. Hoje é o dia, viu? Alô? Alô? É o vagabundo que tá falando aí? Ô, doidão, que você tá me ligando, doido? Você tá ficando doido, rapaz? Por que você tá me ligando? O que você quer, mano? Aí, ó, primeiramente, fica mansinho. Deixa eu falar o que eu tô querendo, entendeu? Eu liguei pra você pra querer saber se você acha que eu sou algum tipo de besta ou peidado da cabeça ou idiota, entendeu? Doidão, você se descreveu aí nesse exato momento. É... Você tá achando que eu não ia descobrir que você colocou a polícia em cima da minha oficina, que? Hein? Como assim? Ô, doidão, não sei o que você tá falando não, rapaz. Não sei o que você tá falando não. De polícia, doidão. Não sabe de polícia? Beleza, então. Não te preocupar não, beleza? Bela adormecida. Se você quiser colocar coisa pior, eu vou piorar um pouco mais pra ti, entendeu? Ô, doidão, você tentou me matar, rapaz. Coisas... Você tentou me matar. Essa tentativa de homicídio, doidão. Você acha isso normal? Você tentou me matar, doido. Só digo uma coisa, engraçadinho. Teu fim tá próximo, viu? Falou, idiota. Que isso, mano? Véi, na moral, o que que eu faço? Caramba, como é que o cara sabia, mano? Como é que ele sabia que eu fui na polícia? Como é que certeza que esse capanga deve ter falado pra ele, mano. Certeza. O cambado dos filhos de uma égua mesmo. Mano do céu, véi. E agora, o que que eu faço, véi? Mano do céu, não sei o que eu faço mais não, véi. Mano, esse cara, ele tá realmente disposto a me matar, doido. Mano do céu, velho. Eu não sei que... Mano, velho. Não, calma, respira. Eu não vou deixar esse cara me controlar, não, mano. Ele tá me controlando demais, mano. Tá me controlando minha cabeça demais. Eu não vou deixar esse cara ficar me controlando, não. Porque senão eu vou ficar ruim da cabeça e posso fazer merda, mano. E é isso que ele quer. Ele quer que eu faça merda mesmo. Se eu ficar puto aqui... Protesto, tem que protesto, doido. Tá errado isso aí, acontecendo? Eu vou fazer manifestação aqui, rapaz. Meu carro vaga vai ficar aqui. O que tá acontecendo aí, rapaz? O que tá acontecendo aí? Não registrar aí. E aí, diretor, o que tá acontecendo aí?
Não, isso aqui é minha vaga, eu pago a faculdade. Ô, diretor, não adianta que pagar se não registrar o carro. Não, mano, nós paga tudo bem isso aqui. Rapaz, o que tá acontecendo aqui? É que nem eu acabei de falar. Se pagar uma coisa, registrar o veículo é outra. Tem que estar registrado, senão vai ser guinchado. Nós não vamos tirar aqui, não. O que tá acontecendo, rapaz? Eu acho. Ô, tá ouvindo não a gente falar não, rapaz? O carro, essa bosta de tranqueiro aqui. Ih, meu Deus do céu, amou o carro de bola. Ei, meu Deus do céu, não faz isso não. Ixi, mano. Tá aqui. Pô, o John vai ficar puto aí, até pô. Até o bicho chegar, quando o bicho daqui chegar aqui, não sai, não. Daqui, não sai daqui, ninguém nos tira, entendeu? Aí, rapaziada, eu vou meter o pé aí, ó. Boa sorte no protesto aí, beleza, o Caleb? Boa sorte aí, John. Fiquem aí. Valeu. E boa tarde também ao diretor. É o quê? Demorou. Boa tarde, diretor. Acho que é o diretor, né? O diretor? Tu é o diretor ou é tu é o vice? Ou qualquer coisa, não importa. Oxi, não importa. Olha o cara, mano. Ah, eu, hein? Não importa. Meu, rapaziada, depois nós fala aí, mano. Eu, hein? Valeu, aí, mano. Eu, hein, mano, não importa. Então como é que tá quem dá a ordem então se não importa quem que ele é, mano? Eu, hein, esse cara, mano. Essa escola, acho que é. Essa faculdade acho que é doido, igual a escola, mano. Eu, hein? Acho que vai lá buscar a Letícia, mano. Porque eu vou levar ela lá naquele pia lá, mano. Porque aquele restaurante parece ser muito, muito bonito, velho. Eu ainda não fui lá, não. Tenho vontade de ir lá, então vou lá, né, mano? Poder dar uma olhada. Vai que, né? Vai que as comidas de lá é boa. Não sei. Nunca comi lá. Mas enfim, bora lá, mano. Vou buscar ela lá porque hoje à noite vai ser top, mano. É, mano, tô chegando aqui já. Já tá dando anoitecer, mano. Horário perfeito pra poder encontrar com a Letícia, mano. Ela ali. Deixa eu parar aqui. Vou parar aqui mesmo, mano. Acho que não tem ninguém mesmo na rua, então não vai dar problema, não. É, a rua tá deserta, mano. Mas lá deve tá cheio de gente agora, mano. Isso é doido. Ah, então é isso, Letícia, entendeu? Que é isso? Nossa, que saudade, meu amor. Que isso? Finalmente voltei. Ai, gente, que alegria. Eu não imaginava, a gente vai poder relembrar os velhos momentos, entendeu? Sim, vamos curtir agora. Agora só eu, tu e eu. Nós vamos dois curtir. Juntos novamente, meu Deus do céu. Finalmente. Que saudade. Que saudade. Oxi. Mas aí, vamos marcar qualquer hora, pô, deixa aí. Vamos lá, sim. Comer algo. Olha que desgramado, velho. Curtia. Sim, vamos. Ah, não, mano. Vamos, e aí, vamos subir? Ah, não. Bora, mano. Vamos subir então. Ah, não, mano. Eu não acredito nisso, não. Mano do céu, que menina ordinária, doido. Não é possível que essa menina me trocou por esse. Ah, não. Não acredito que ela me trocou por esse cara aí, velho. Ô, não é possível isso, não. Isso não deve estar acontecendo comigo, não, mano. Pô, velho, na moral, ah, não, mano. Não sabia que ela era desse jeito, não. Caramba, doido. Pô, na cara de pau, mano. Na cara de... Só porque eu vim mais cedo. Ou na cara de pau, velho, me troca assim, mano. Ah, mas não é possível isso, não, velho. Nossa, mano, na moral. Deixa eu ir embora, mano. Eu não vou pegar essa minha mais, não. Eu tô nem aí também, não, mano. Deixa que esse cara leva ela também. Eu tô cagando, mano. Tô nem aí também, não. Vou meter o pé. Melhor coisa que eu faço, mano. Ah, na moral, mano. Pô, sacanagem isso aí, mano. Pô, na moral, velho. Sabia que ela tava escondendo coisas de mim, não. Olha, agora eu venho aqui e deparo com ela com esse nerd aí, mano. Ah, não, velho. Na moral, mano. Nossa, que ódio, velho. Que ódio que eu tô dessa menina, velho. Na moral, velho. Eu preciso contar com esse cara, mano. Caralho, velho. Nossa senhora, velho. Na moral, menina ordinária, mano. Não quero ver essa menina tão cedo na minha frente. Vou meter o pé, mano. Vou ficar em casa. A melhor coisa que eu faço. Na moral.